Andar aqui a fazer uma pesquinha, escolher aqui sardinhas mais pequenas, as maiores para pescar, mete-se para a parte as maiores para pescar. Estas mais pequenas, ó, um biqueirão, ó. Para quem não sabe o que é um biqueirão, isto é um biqueirão e a sardinha, a minha diferença nas cabeças. Escolher aqui as mais pequenas, põe em gozo, as maiores mete-se para a isca. Pescar. Tá, pequeninos. Pequenininhos. Agora vamos lá. Vamos lá moer o material. Sangue de Deus! Ah não, isso é vinho, é verdade. Isso é vinho! Aqui. Moer aqui um bocadinho estas frescas e aplicar um bocadinho deste já feito que está aqui. Moer isto melhor e aplicar um bocado deste que já estava feito aqui, moer isto melhor, só vejo é pontas de rabos e coisas em meio. Se bem, misturazinha agora. Tá bom, tá bom. Isto é gordo.
Largou. Encosta a pedra, Nuno. Encostas à pedra, boia fora da água e esperas que ele te puxe. E deixa estar. Vê lá a altura em que eu estou. Olha lá, agora. Pus mais chumbo em baixo, olha o que eu estava-te a dizer. Mais peso em baixo. Empachou? Ainda por cima. Troca essa parte de baixo, tiras essa parte toda com esses chumos mais pequenos, metes dois assim maiores, maiorzitos. Espetáculo de vara. Hã? Espetáculo de vara, olha aí. Espetáculo de vara, vou-te contar. Sim senhor, estás aprovada, minha menina. Estás aprovada. Estás aprovada, minha menina. Até apetece. A pescá-las é... Se não tiveres aí chumos e maiores, eu tenho aí, hein? Esse é um top. Pumba! Olha o gajo, ó. Estava a olhar aí para ti e o gajo, pum! Então, deixa-o andar um bocadinho, olha que isso é grande, é maior de todos é esse, parece.
Deixa-o andar um bocadinho, deixa-o cansar. Tens o 18? 18,64. Esse aí parece ser um maiorzinho. Serve mesmo desta merda, papai. Olha o gajo, olha o gajo. É maior, é? Agora faz uma coisa. Epá, o gajo é valente. Tem que vir, ou vem ou vem, cara. Esse carrete tem travão? Tem. Então... Queres que mande para esse lado? Epá, manda-o para onde tu achares melhor, mas vai mais abaixo. Vai tu mais abaixo, para não teres de estar a despender esse peixe tão acima. Olha que esse peixe tem à vontade 600 a 700 gramas, à viva. Vai mais aí abaixo. Vai mais aí devagarinho, com calma. Quer ver se ele não vai ali à pedra? Não vai, não vai. Não vai que a gente aperta-lhe os beiços. Espera aí. É um belo bicho, é um belo bicho. Ó Nuno, espera aí. Deixa-me só ver aqui onde é que ele está. Ah, é um belo bicho, é. Vem cá abaixo, vem cá abaixo. Vem cá abaixo. Anda para aqui. Anda devagarito. Isso. E vais balançá-lo aqui para esta zona. Tens que o balançar aqui. O que eu ia dizer é, trava o carrete e destrava aqui a manivela e trabalha-lhe aqui um bocadito e depois trancas tudo. Isso. Encosta-te mais ele aqui. Atenção a esta pedra. Aqui chega. Agora. Agora podes fechar. Vai. E agora mete a mão ao fio e siga. Mete a mão ao fio e anda. Bora. Para aqui, para aqui, para aqui, para aqui, carai! Toma! Nada bicho, pá! Vai. Segura, oh, caralho. Não deixe a fugir agora, se ele passa aqui por este buraco, chapéu. Vou já por aqui que até apito. Oh. Meu gajo! Dá-lhe, Zé! E aí está o sangue a monte. Dá-lhe Zé, anda Nuno! Ia pá! Eu gostei assim! Hã? Ui, ui! É o quê? Uma caixinha e um Foi, já lá foi. Já me lixou, então. Já lá foi, já me lixou. Normal. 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 Foi lá, na ferrei logo. É mais que normal. Mas agora vais-te ficar. Vais ter que te ficar. É uma tainha. Não. Ei, epá. Agora é que vai ser o Elas. É bruta! Tem que pô-la para ali?
Uiu! Esse primeiro bater da boia pareceu-me Salema. Mas olha que se for um sargo é grande, hein? O gajo é grande, à viva. O que é, é matelão. Ui, ui, que grande sargo, meu. Ui, agora. Esse, oh, esse sargo tem um quilo e tal. Esse sargo tem um quilo e tal. E que grande peixe. Ui. Ui, mãe. Ai, ai o que tu tens aí, meu, cagando a sargo. E é cagando a sargalhão. Oh, olha ali. E agora? E agora? Tens de trabalhar como eu te disse. Senão, tens a seda mais ou menos boa. Tá? Trabalha só com a embreagem agora, só com o travão. Trava já isto tudo. Deixa eu ficar que isto não pode falhar agora, a seguir. Ai Jesus! Deixa eu estar. Isso, deixa eu alcançar. Estás a ver o que eu estava-te a dizer? Os peixes grandes comem assim, toc, toc, toc. Eu quando vi a boia bater, parecia Salema. É, é. Os grandes é assim, os grandes é assim. E a ganda bicho? Espera, espera, espera. Não, calma, calma, calma. Vais mais para lá agora. Com este peixe vais mais para lá. Vais evitar este calhau aqui. Vai devagarinho para lá, isso. Vais pôr aquele peixe aqui. Aqui para baixo logo. Caga nisso. Ficas aqui tu e metes o peixe aqui. Aquele aí cai bem. Olha para aquilo, tão lindo. Oh, que lindo! Deixa a cabeça. Ele vem. Ele vem. É ele estar encostadinho, quietinho. Não o deixo cabecear assim. Deixa eu estar. Não, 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 não. Não o deixo estar a cabecear assim. Deixa eu estar quietinho só. Mais um bocado. Isso. Deixa eu estar. Dá-lhe. Deixa eu estar a seda quieta. Isso. Ai Jesus. Deixa eu alcançar mesmo para quando vier a subir, não bater. Não bater. Percebes? Cagando a bicho, olha para aquilo. Ih, que lindo. O camaroete de 6 metros agora aqui dava. Mesmo o de 5 dava. Eu é que me esqueci dele. E não há hipótese, isto tem que ser mesmo suspender para aqui. Vais ter que o encostar mesmo aqui à parede, mesmo à parede. Com calma. Estás nervoso? Ah, mas isso passa. Isso passa. Olha para isso e é tão lindo, pá. Olha ali. Olha, olha as sardinhas, caralho. Ui. Ai. Olha as sardinhas, já está o caraças. E bora! Estamos desgraçados com elas. Já lixaram tudo. Bem, aguenta aí um bocadinho, deixa eu estar aí. Espera aí que eu já vou. Deixa eu estar assim um bocadinho, é cansar. Oh, caputas, estas gajas são demais. Fogo! Estas gajas são demais, pá. Bora, cara. Foda. Limpam isto tudo, fogo! Caraças, pá! Desgraçadas, pá! Fogo! Então, estamos prontos? Então, encosta. Não traves ainda. Não? Só travas quando ele vier embora. Agora encosta devagarinho, levantas a cana, vais já levantando para ele vir. Mas dá-lhe, deixa-me só explicar-te o que é que ele quer dizer. Que é para perceberes. Na tua vitória estes bichos, caralho. Exemplo, estes assim, metes eles assim devagar. Encostados aqui. Encostados.
Quando achas que vais pôr... Vai, manda cá para cima, puta-se. Queres que eu o meta eu? Vá, então vá. Antes que ele se vá embora. Então pera, calma. É preciso é calma agora aqui. Vou destravar mais um bocadinho agora para aguentar esta maré. Estás a ver isso? Esse por nós técnicos que eu... Opa, tem que ser. Nestes casos é, senão... Se ele de cabeceia assim, com a boca fora d'água, parte isto tudo. Estás a ver? Ou vem ou fica. Vai! Não há hipótese. Olha, tão lindo! Olha ali, parece um passarinho! Toma! Vai lá, pescá-lo! Vai lá, pescá-lo! Oh, esse peixe tem um quilo e tal! Quilo, quilo e tal! Olha ali, tão lindo! Nem de barco que tira charques destes! Olha aí o negrão! E a grande bicho, meu! Que lindo! E a que lindo! Manda-o para aqui, manda-o, mano! Isso, à vontade! Isso! E olha aí, pá, tão lindo! Olha a irídio! Olha para isto! Olha para este bicho! Ah, parabéns, hein? Parabéns, hein? Mete aí o dedo! E está cansadinho, estás a ver? Ele está cansadinho! Estes pormenores é que com o gajo não. Ele está cansadinho! Mostra lá melhor aqui o gajo! Ele está cansadinho já, olha para isto, um peixe de quilo e tal assim! É para aí um quilo, quilo, quilo e tal, tem! Que lindo, olha aqui! Este gajo é grande. Pelo bater é um grandalhão. Olha onde é que ele vai, ó. Já se vai enfiar ali à frente. Oh, ganda bicho. Ganda bicho este. Este gajo deve ser um grande bicho. Epa. Este gajo deve ser um grande bicho, ó Nuno. Ui, tem que ser. Ih, que bicho. Isto é um grande bicho, meu. Ui, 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 ui. Olha ali, a tábua. Oh, quer ver que isto é peixe porco? Queres ver? Eu acho que vi outro peixe lá. Vinha outro peixe atrás deste. Eu acho que isto possa ser o peixe porco. Queres ver? Não sei porquê, deu uma sensação. Olha lá outro peixe atrás. Anda um outro peixe grande atrás dele. Ou isto é um porco ou é um sargalhão. Ele não se deixa ver. Ou é um sargo muito grande, ou é um porco. Anda lá outro, anda. Eu já vi. E é um sargo grande agarrado à pesca e um peixe porco atrás dele. Olha lá, é meu, olha ali. Ih, que bicho. Olha ali o gajo a mordê-lo. Eish. E olha, olha, olha ali, anda cá vê-lo. E a que bicho. Oh, este peixe tem 1,5 kg, meu. Este peixe tem 1,5 kg, olha ali. Olha ali. Ai. Este gajo tem 1,5 kg, meu, olha ali. E a cá puta, meu. Que bicho. Caralho! O que o peixe porco quer é comer, olha o gajo a dar dentadas, é comer o bocadinho do isco que está cá em cima, olha, olha, o peixe porco é que me estraga o peixe. Este peixe porco vai morder-me o isco lá em cima e mata-me isto. Desgraçado o peixe porco, meu. Tem que arriscar a tirá-lo, porque se ele afunda e o peixe porco der uma dentada lá em cima, se o peixe porco me dá uma dentada em cima, parte-me isto tudo. Tem que arriscar. Tem que arriscar. Eia, meu! Catalocha! Catalocha zorra! Não vai ser fácil este peixe vir assim ao 1,5 kg. Oh. Este 18, não sei, não sei. Não sei, que bicho, meu. Olha para isto.
Ei! Olha ali, olha ali, pá! Olha ali! Puxa. Deixa eu ver se ele vem, é difícil! Vai ser difícil! Ei, é muito peso, é muito peso! Tinha que ser o camaroeiro, meu! É muito peso este gajo, olha para aquilo! Não dá para encalhar? Bem, vou experimentar! Tenho que o deixar morrer mais! Ele está a bater a cabeça. Ia pá! Que grande bicho! Cara do gajo! Olha o desespero do gajo! Agora! Não acredito! Oh, eu não acredito que eu tenha este peixe aqui, meu! Ai, olha ali, meu! E a cagando a estreia, meu! E a cagando a bicho, olha ali! E a cagando a bicho! Agarra aqui! Cagando a bicho, meu! Que loucura! Caga na talocha! Ia, meu! Oh, Nuno! Olha aqui, meu! Oh, este peixe deve ter quase 1,5 kg, meu! Investido e tudo! Que sargalhão! Ai! Bora, sobe, enrola o fio. Olha, epá, eu se deixo, visto, o que o peixe porco queria era isto. Yeah. Se o peixe porco vem aqui e morde isto, levava-me este peixe embora. Estás a ver, não é? Ia, que sorte! Que bicho! Fô, que lindo, meu! Vai tirar aí 50 chapas, todas! Zé, camaradas! Hoje, na estreia aqui da nossa Shark, vem este matulão. Este matulão com quilo e alguns dos valentes. Olhem para isto: uma mão, duas mãos e vem ainda mais aqui um bocado. Pois é, na estreia aqui da nossa Shark, que pesca! Ei. Espeta! Olhem para isto, que bicho, pá, que bicho, dá lá a guelrinha para eles verem, dá lá, vamos embora, este estava doido. É bom! Está quieto, bicho. Está quieto, bicho. É. Pesquinha aqui com o Nuno Borges. Está cá a menina dele, a Mirage.
Fizemos aqui a estreia então da nova Shark, da Ignesti também. Aqui o matulão, como podem ver. O matulão. Tivemos que suspender este peixe todo, o pesqueiro em que estávamos, né? O pesqueiro em que se está. Esquecemos de levar o camaroeiro, rabeca e fosse o que fosse, estávamos a pescar com 0,18. E está feito. Uma bela pesca. Mais umas horinhas, agora vamos embora.